As inscrições estão sendo feitas na sede da Fundação Cultural Monsenhor Chaves, no centro. Para atender a demanda, o atendimento foi estendido. Cerca de 400 veículos são esperados no desfile. Ainda dá tempo. Nós estamos numa fase de ajuste, na verdade. Muita gente pega as inscrições, é, vê a questão de carro, vê a questão da documentação dos veículos. Nós esperamos ter a mesma média do ano passado. A inscrição aqui tem que ser pessoal aqui na Fundação Monsenhor Chaves, o Aféros Partido 1440 por trás do IAPEP. Carlos Félix já garantiu a inscrição. Este é o quinto ano no curso. O tema Papoca em Acapulco vai levar 150 foliões. A gente vai fazer tipo uma micareta com um trio elétrico, um caminhão, um segurança, um químico, toda a estrutura de uma micareta. Quem vai sozinho ou em grupo, as mais pedidas são os super heróis. A fantasia não pode faltar no curso. E diante de tantas opções, fica até difícil escolher apenas o um modelo. Vale tudo, desde as mais simples até as mais sofisticadas, cheias de cores e brilhos. E claro, a alegria, que faz toda a diferença na festa. O curso já é uma data né, que já faz parte do nosso calendário de eventos, né? Então é uma grandiosa festa, né? Então a, a população inteira se programa para isso. E aí, a, a escolha da fantasia vai muito de acordo com a personalidade de cada um. Né? Eles procuram mais o que parece com eles, tem outras pessoas que aproveitam esse momento para está realizando um sonho de infância ou alguma coisa que está que na moda. As fantasias de guerreiros são as mais procuradas por casais. Nós temos fantasias de vários tipos, né? Então tem pessoas que procuram fantasias mais em grupo, né? Então eles querem uma coisa que seja muito próxima do outro para ir ali. Tem pessoas que procuram mais casal, né? Então tem aquela fantasia já característica para casal. Tamires Duarte já garantiu a fantasia. Ela escolheu o desfilar de xira. Bom, já estou pensando em alugar ela, né? Já vou reservar para mim. Eu escolhi ela porque eu sempre gostei de desenhos infantis e a Xirra foi para mim uma guerreira bem legal, então eu escolhi ela. Os acessórios também são bacanas.